E aí, galerinha, beleza? Aqui é o Sávio e bora para mais um passeio com o nosso drone. Olha, vamos passar lambendo aqui, ó. Tá, passou relando, hein? Vamos só mais um voozinho aí, meus amigos. Finalzinho de tarde, subiu o nosso Mini 2 aqui. Olha aí, até dá um zoom ali, o que que aqui lá? Tem até uns animais ali, ó. Vamos puxar um zoom lá, ó. Fazer mais um voozinho aqui em nossa região aqui, nossa alegria de Simonésia, Minas Gerais. Um passeio muito tranquilo, um passeio muito suave, no modo normal mesmo, e trazendo para vocês. Tem que ter um fogo ali que a gente vai entrar no meio dele já já, ó. Um cara trabalhando na laje ali, ó. Deixa eu dar um, o sol entrou um pouco aqui. Está um finalzinho bem de tarde. Acho que é o Marquinho que tá ali, ó. Que é ele mesmo. Olha aí, conhecido nosso aí. Vamos deixar ele quietinho aí e vamos dar continuidade aqui. Vamos fazer aquele vozinho rasteiro, fazendo aquela exploração aqui, trazer para vocês um pouco mais desse lugar que eu não canso de trazer pro canal aqui, que é a nossa alegria de Simonésia, Minas Gerais. Lugarzinho muito sossegado, muito tranquilo no meio das montanhas aqui, ó. Olha aí, tem um fogo aqui, hein? Vou subir na câmera, dar uma baixada na câmera, ó. Nem tinha reparado que tinha esse fogo aqui, ó. Tinha visto uma fumaça ali. Não sei o real intuito que eles... Por que que eles estão colocando esse fogo aí, ó. Vamos dar, vamos chegar bem de próximo, hein. O drone está a 200 metros de distância aí, está bem pertinho. Olha aí. Opa, deu uma pipocada no sinal aqui. Ó, vamos passar bem próximo aqui, ó. Olha aí, vamos dar continuidade ao nosso voo. Aquele voozinho rasteiro, mostrando para vocês esse local aqui, a nossa alegria de Simonésia. Não tem nenhum fio aqui não. Presta bastante atenção aqui e mostrar essas outras ruas para vocês, fazer aquele passeio, conversar um pouco com vocês também. Olha aí que bacana, ó. Tem um chiqueiro ali, tem até uns porcos ali, ó. Umas aves ali. E vamos dar continuidade aqui. O passeio de hoje, família, um passeio bem sossegado, muito tranquilo. Olha aí, tem uma piscina que eles estão fazendo aí, ó. Nem tinha reparado, hein. Ó. Não vou de lado agora não, porque eu não sei o que tem ali. Eu tô vendo agora aqui que eles estão fazendo uma piscina aí. Vamos passar próximo daqueles galhos ali. Vamos fazer aquele vozinho rasteiro, aquele vozinho exploratório aqui nessa região. E conversar um pouco com vocês aqui. Falar pra vocês um pouco também o que eu tô... Tem uma ave ali. O que eu tô achando desse drone. Já está quase um ano aí já com o drone. Quase um ano não, tá longe ainda. Deve ter uns 6 meses mais ou menos. Metade de um ano aí com este drone. E estou tendo uma ótima experiência aí para quem pergunta. De vez em quando eu recebo esse tipo de pergunta no comentário aqui. Lembrando a vocês que estou gravando o áudio na hora. Então vocês vão ouvir um som de fundo ambiente aí. Alguns pássaros aqui. Algumas maritacas que eu já estou vendo próximo de mim ali, ó. É, já estou há bastante tempo com esse drone aí. Estou gostando demais. Sempre respondo os comentários aí que me perguntam o que eu estou achando do drone. E eu sempre respondo que estou gostando muito do drone. Olha para vocês verem. Está a 600 metros de distância de mim. Está bem baixo, ó. Ainda tem uma parede na minha frente. Muitas árvores aqui, ó. O carro indo em alta velocidade ali. Vamos ver se a gente acompanha ele. Está muito longe. Não vai dar, não. Vamos pôr o drone no modo esporte. Olha aí. Pegando. Tem um fio ali, ó. Ó. Eita. Viu que perigo? Tem uma baixada. Já viu o fio ali. Não dá para acompanhar aquele carro, não. O drone está, vai bater 800 metros de distância de mim. Vou voltar ele para o modo normal. Lembrando a vocês aí que o drone está no modo normal, não está no modo FPV. Então de acordo que eu girar ele aqui, a câmera não vai girar. Aquele modo FPV, qualquer coisa no final do vídeo aí, eu coloco no modo FPV para a gente fazer um voozinho bem próximo aqui, ó. Olha aí, está dando uma pipocada no sinal aqui porque está baixo, pessoal. Vou até subir ele um pouco aqui, ó. Esse lugarzinho aqui, ó, acho que é um lugar muito bom para fazer um FPV, ó. Já estive aqui com outro drone do canal, que é o L109 Pro. Passando ali, ó, tem essa, próximo dessa pequena água aí, ó. Lugarzinho, uma reta, boa para fazer um FPV. Passar girando atrás dessas árvores aí, ó. Caso vocês queiram que eu traga o vídeo aí, é só vocês comentar aí. Que eu tô sempre lendo e respondendo todos os comentários possíveis aí, ó. Aí, parece que tem uma máquina trabalhando lá na frente. A imagem está um pouco tremida para mim aqui, pessoal. Como eu falei para vocês, está longe. E eu tô sentado aqui em cima da laje, ainda tem umas paredes na minha frente, ó, 1 quilômetro. Ó, deu sinal fraco, ajuste as antenas. Tô gravando o áudio na hora aqui. Qualquer
qualquer hora dessa eu vou nesse local aí, ó, pra poder gravar pra você específico esse local. Aí poder fazer o voo rasteiro por aí, eu tenho uma máquina trabalhando lá, ó, o sinal pipocou pra mim aqui, ó. Sou obrigado a subir ele. Com o foco de hoje não vai ser isso aí. Mas esse local que estamos aí, ó, onde eles tiram a areia, dá pra fazer muito vídeo aí. Se vocês quiserem, é só comentar aí. Eu gostaria de ver um vídeo aí no modo FPV ou no modo normal. Ó, 1 km, 102 metros de distância que o dono está de mim. Então não dá pra... O sinal tá dando uma pipocada pra mim, que justamente porque eu estou baixo. E tem algumas paredes na minha frente aqui, algumas árvores. Mas eu vou nesse local já já trazer. Fazer um voozinho pra você, fazer um FPV naquele... Próximo daquele... Daquele pequeno corgo ali, ó. Outro local onde eles tiram areia aqui, ó. Tô chegando lá agora. Outro lugarzinho onde eles tiram areia aí, o drone tá 1 km 52 metros de distância. Muitas pessoas pedem aí para pôr a telemetria aí, só que às vezes eu não ponho, pessoal, porque dá muito trabalho, às vezes tem que gravar a tela, depois tem que sincronizar. É muito difícil fazer a sincronização. Olha aí. Mas um outro local não tem nada aqui agora, ó. Vamos vir cá uma hora que tiver uma galera trabalhando aí, eu tiver umas máquinas aí, ó. Toma cuidado aqui agora, um fio. Olha o pôr do sol lá, que bacana, ó. Já tá mais de 1 km e a gente vai pra frente aqui, ó. E vamos subir um pouco essa montanha aqui, ó. Mostrar pra vocês como esse drone aqui. Na volta vocês vão ver, vou voltar com ele, mostrar até onde eu estou. Vocês vão ver o que este drone é capaz. Então se aquela pessoa tem dúvida aí, ó. E mostrar o lugar onde sobe de moto aqui, ó. Esse drone vai perder o sinal, ó. 1 km e 200 metros vai bater. Olha a qualidade desse drone, pessoal. Agora as imagens estão perfeitas pra mim aqui. Quando eu estava voando baixo ali, ela deu uma pipocada nas imagens. Olha uns fios ali, ó. Olha esse local onde ele sobe de moto, ó. Vou combinar com eles também pra eles, qualquer dia desse, a galera subir aqui de moto, ó. Aí eu vou vir cá gravar pra vocês bem de pertinho, ó. Vou vir cá com o drone, vou estar aí. Aí vou subir. Esse local onde ele sobe de moto, faz umas trilhas aí, bem bacana. Olha aí. Como esse drone é incrível. Vamos girando aqui, ó. Vou girar pra cá. Eu vou voltar passando bem por cima dessas matas aqui, ó. Olha o pôr do sol lá. Isso é bem de tarde. Dá uma olhada nas horas aqui, ó. São exatamente 4h44 da tarde que eu estou gravando esse vídeo. O drone tá a 1 km e 300 metros. Tô girando bem devagar, ó. Olha aí. O local onde estão fazendo um clube ali. Umas piscinas. Olha que imagem sensacional. E o drone tá aí firme e forte. Ó, tem outro fogo lá em cima. Olha aí. Virando de lá pra cá, ó, pegando nosso município. Eu estou lá embaixo, bem depois daquele fogo lá, ó. Vamos abaixar nele, voltando, passando bem próximo desses eucaliptos. Olha as maritacas passando próximo a mim aqui de novo. Gravar o áudio na hora do vídeo, o que acontece é isso. Tá passando um monte de maritacas ali. Eu devo estar saindo o áudio aí. Mas é bom que vocês ouvem também o som ambiente aqui. Geralmente os meus vídeos eu narro depois. Dentro de um quarto fechado, onde eu acabo narrando os vídeos depois. Olha que paisagem sensacional. Pegando nossa alegria aqui, ó. Alegria de Simonésia. Vamos passar bem relando esses eucaliptos aqui, ó. Um voozinho bacana. Resolvi bem de tardinha subir o drone. Ah, vou subir o drone. Vou fazer aquele passeio bem tranquilo. Assim, esses eucaliptos. Um passeio um pouco mais alto, ó. E levar o drone alto, como vocês verem, onde o drone foi. E ele vai mais ainda. Tinha sinal para ir muito mais longe ainda. Dá mais uma baixada nele. Passar relando aqui, ó. Pegando alegria lá. Olha que sensacional. O sinal tá perfeito agora. 700 e poucos metros de distância. Olha aí. Uma pequena lavoura de café aqui, ó. Começou a dar uma travada na imagem. Voltou. Por causa da parede. Que o local que eu tô é um local muito ruim. Para poder gravar esse vídeo, pessoal. Eu deveria estar num local mais aberto. Tô sentado com umas paredes ao meu redor aqui. Não é o lugar ideal para fazer esse tipo de voo, não. Vamos voar bem por cima dessa mata aqui. Um local diferente. Já voei muito aqui para vocês sobre nossa alegria. Mas não nas redondezas assim igual eu tô fazendo agora. Um pouquinho mais fora da rua. Mostrando para vocês. E vocês ficam conhecendo aí esse local, que ainda vou trazer muito aqui. Não canso de falar aí que eu vou sempre trazer esse local para vocês. E esse vídeo serve para daqui uns anos no futuro as pessoas ver como que era, como que vai ficando, pois aqui está em fase de crescimento, ainda não é cidade, aqui ainda não é cidade própria, pertence a outra cidade, apenas um distrito, pequeno distrito aqui,
Olha aí, cheio de matas, montanhas ao redor, apesar que já é bem grandinha aí, ó, mas ainda não é cidade. Então, de acordo que os anos vai passando, esse vídeo vai ficando aí, ó. As pessoas poderem assistir. Olha, vamos passar bem no meio dessa mata aqui agora. Essa mata fechadona aqui, pessoal. Olha que bacana. Pouzinho de tarde. Agora ainda está com bateria aqui, ó. Olha que show. Muita mata bem próximo das casas aqui mesmo, ó. Pouzinho diferente do que a gente passei nos locais diferentes, pessoal. Como vocês veem aí, ó. Agora eu vou dar um chega lá na rua. Vou fazer um pequeno circular daquela igreja lá. Porque eu comecei a gravar ela no canal aqui quando ela estava no modelo antigo. Modelo antigo da igreja que tinha muitos anos. Aí eles reformaram ela, está em, não acabou ainda não, está em reforma. Está quase acabando de reformar ela. Aí eu gosto de trazer assim, deixar registrado aí no YouTube também. Para um futuro, as pessoas assistirem como que era a construção dela. O drone está passando aqui, estou ouvindo o som dele. Estou prestando atenção na tela aqui, mas já estou ouvindo o som do drone passando. Próximo de mim ali, ó. Esse passeio, vocês ficam aí com esse passeio sensacional. Sobre, mais um passeio aqui sobre a nossa Aligit Simonesa. Bateria tá com 23%, daqui a pouco vai começar a apitar. Mas aí eu vou fazer um circular lá, vou trazer ele. Olha que diferença, pessoal. Olha aí. Tá, quem acompanha o canal aqui, acompanha o nosso canal Sábio Donos aqui, gosta do conteúdo, já viu essa igreja bastante vezes aqui, mas viu diferente. A cor dela era diferente, era totalmente diferente, ó, parece que tem um pessoal trabalhando lá, uma impressão minha. Já filmei uns trabalhadores aqui, ó, quando estava trabalhando nesse buraco aí, ó, tem outras pessoas trabalhando. Battery level is low, the aircraft will go to the home point in 10 seconds. Tá vendo? Tem um cara trabalhando lá dentro, ó, onde eu fiz um vídeo aqui quando estava bem em construção. Olha aí, tá ficando bonito, hein? Aquela igrejona aqui, no nosso, ó, bateria pitando. Nosso município aqui, ó, vou fazer um circular aqui, vou trazer ele. Para evitar esse apito da bateria ficar no ouvido de vocês aí. Girando. Está com 19% de bateria ainda. Olha aí. Bacana, ó. Pôr do sol lá. Lembrando a vocês que a bateria não estava completa quando eu comecei o voo, meus amigos. Estava com 70%. Eu já tinha usado essa bateria para poder tirar umas fotos aqui. Então essa não é a autonomia dessa bateria, não. A bateria, eu já comecei o voo com 70%. Olha que lindo o pôr do sol atrás da montanha ali, ó. Você vê que o dono foi lá, a gente voltou por cima daqueles eucaliptos. E o local que eu estou aqui não é um local muito bom de sinal, ó. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Ó, som da bateria aí. É ruim, né, pessoal? Ó, tá vendo? Tem muita árvore na minha frente, ó. Uma parede ali, ó. Onde eu estava ali, ó. Sentado ali, ó. Essa parede na minha frente ali. Olha aí, não é um local perfeito pra poder fazer esse tipo de voo, não. Mas um videozinho foi isso aí. Se você gostou, não esquece de deixar aquele like. Se chegou até aqui, meu muito obrigado. Já já a gente vai sair. Tô programando uma viagem para trazer outros vídeos para vocês também. Fiquem todos com Deus. Aquele abraço. Valeu. Tchau, tchau. Valeu, meus amigos.